ouvintes da Unidos, tudo bem com vocês? Como vocês estão? E o Dia das Crianças, como foi? Aproveitaram bastante? Espero que tenha sido um dia bem divertido para vocês, viu? E hoje nós vamos continuar a estudar a nossa apostila que fala sobre amor e amizade. No capítulo 1, vocês viram uma linda história de amizade entre Davi e Jonatas. E hoje, no capítulo 2, nós vamos relembrar uma história que com certeza vocês já conhecem. É a história de José, que foi vendido pelos irmãos como escravo e foi parar lá no Egito. Essa história, ela não começou nada bem. Ela começou por causa de ciúmes que os irmãos de José sentiam, porque o pai de José gostava muito mais dele do que dos irmãos. E com isso, houve assim uma situação muito triste na família. José foi parar num outro lugar distante, ficou lá durante muitos anos. O pai de José, né, Jacó, pensou que ele tivesse morrido, porque os irmãos disseram isso para Jacó. Quer dizer, foi uma série de situações muito ruins dentro da família. Só que no final, isso tudo se transforma numa coisa muito boa, sabe? Deus vai conduzindo essa história de uma maneira que ela tem um final bem legal, viu? Vamos conhecer? Vamos ver como tudo isso aconteceu? Há muito, muito tempo, na terra de Canaã, vivia uma família de pastores, Jacó e seus 12 filhos. José era o filho mais próximo a Jacó. A Bíblia nos conta que ele o amava mais que aos outros filhos. É claro que Jacó amava todos os seus filhos, mas sentia algo especial por José. Certa vez, quando José tinha 17 anos, ele ganhou do pai uma túnica muito bonita e valiosa. Isso mostrou o quanto José era preferido e causou ciúmes nos seus irmãos. Além do presente que recebeu, José também contou aos irmãos os dois sonhos que teve. Amarrávamos feixes no campo. E eis que o meu feixe se levantou e ficou em pé. E os vossos feixes o rodeavam e se inclinavam perante o meu. Sonhei também que o sol, a lua e 11 estrelas se inclinavam perante mim. Quando Jacó viu o segundo sonho, repreendeu José, dizendo: Que sonho é esse que tiveste, José? Por acaso eu, tua mãe e teus irmãos nos inclinaremos diante de ti em terra? Os irmãos de José não gostaram nada de ouvir isso. Certo dia, Jacó mandou José ir ao encontro dos irmãos no campo, quando eles estavam apacentando o rebanho. Assim que avistaram José chegando, disseram: Lá vem o sonhador. Essa é a nossa chance de nos livrarmos dele. Então, eles pegaram José e o jogaram dentro de um poço. Depois, pensaram melhor e acharam bem mais vantajoso vendê-lo para uns comerciantes que passavam a caminho do Egito. José, então, foi levado como escravo para o Egito. Mas José sabia o tempo todo que Deus tinha um plano em tudo o que acontecia na sua vida, e a sua fé só se fortalecia. Enquanto esteve no Egito, José serviu ao oficial do faraó, Potifar, por 6 anos e passou outros 7 anos preso por algo que não tinha cometido. Mas em tudo o que acontecia, ele via o agir de Deus na sua vida.
Passados esses 13 anos, muitas coisas aconteceram até que um dia José é chamado para interpretar um sonho de Faraó. Faraó ficou tão impressionado com o conhecimento de José que o escolheu para ser governador do Egito. José então se torna o homem mais poderoso do Egito depois de Faraó. Por orientação divina, José estocou alimentos por 7 anos, pois sabia que viria um tempo de grande fome sobre a terra. A fome chegou. Toda a terra, campos e pastos estavam secos pelo sol forte e falta de chuva. Não havia alimento em nenhum lugar para os animais e para as pessoas, e a família de José, em Canaã, também estava com necessidade de alimento. Quando isso aconteceu, somente no Egito havia alimento estocado. Quando os filhos de Jacó ficaram sabendo, viajaram até lá para comprar alimento. Ao chegar diante do governador do Egito, eles se curvaram diante dele, sem saber que era seu irmão José que estava ali. Afinal, 13 anos tinham se passado desde a última vez que tinham visto José, pela última vez. Ah, como José deve ter se sentido ao saber que seus irmãos estavam ali, bem ali diante dele. O sonho que tinha gerado tanta raiva nos seus irmãos estava se realizando pela vontade de Deus. Finalmente, José conta a seus irmãos quem ele é e os perdoa por tudo que eles tinham feito de mal a ele. José poderia ter ficado com muita raiva dos seus irmãos e nunca mais querer olhar na cara deles. Podia até ter passado a vida inteira imaginando formas de se vingar dos seus irmãos. Mas não foi isso que aconteceu. José os perdoou porque foi capaz de entender que tudo o que tinha acontecido na sua vida tinha a mão de Deus. E foi o próprio Deus que o conduziu até o Egito para que anos mais tarde ele pudesse ajudar e cuidar da sua família num momento tão difícil. Nossa, que história! Que bom que a família de Jacó pôde se reencontrar e todos puderam se perdoar, não é? E ficar juntos. Vamos orar para a gente encerrar? Senhor nosso Deus, obrigada, Senhor, por mais essa lição. Nós pedimos que Tu estejas sempre conosco, nos orientando e nos ensinando, Pai, com a Tua palavra, e que sempre, Pai, possamos estar sensíveis à Tua vontade, porque todas as coisas cooperam para o bem daqueles que Te amam. A gente aprende isso com a Tua palavra. Perdoa os nossos pecados e fica conosco. No nome de Jesus, amém. Tchau, gente, e até a próxima aula.